Pela tua misericórdia, meu Pai, graças nós te damos, Senhor. Muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado, Pai. Em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus. Amém, Jesus. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Louvado, santo, é o nome do Senhor. Aleluia. Amém. Glória a Deus. Amém. Vamos receber o servo do Senhor. Vai continuar com o trabalho esta manhã com palmas e glória a nosso Jesus Cristo. Aleluia. Glória a Deus. É bom orar, né? Todos digam amém. Eu cumprimento a igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém, igreja? Pode bater palma para Jesus, pode glorificar. Aleluia, Jesus está presente. Irmãos, eu estava falando com a irmã aqui, é bom orar, né, irmãos? A gente começa um dia orando, a gente sente que as coisas vão dar tudo certo. É uma certeza que a gente tem pela fé, viu? Pela fé, porque se fosse pela inteligência humana, seria uma grande perda de tempo a pessoa estar aqui falando sozinha. Não é verdade? Seria uma grande perda de tempo. Mas acontece que a nossa fé vai além da sabedoria humana. Quem crê assim? A nossa fé, ela vai além da sabedoria humana. Quem que a sua fé está em Deus? Faz um sinal para a mão. Isso. Se a sua fé está em Deus, a Bíblia diz que tudo é possível, viu, Fabrício? Tudo é possível aquele que crê em Deus. Então a oração, ela não é você falar para as paredes, não é. Quando você está orando, você tem a certeza que tem alguém te ouvindo, e não é o irmão do teu lado, não é a irmã do teu lado. Essa pessoa que ouve a tua oração é o Deus Todo-Poderoso. Quem crê nisso? Faz um sinal com a mão. Então a oração é uma bênção, né? É uma maravilha a oração. Eu estava passando mal, viu? Cheguei aqui, fui embora. Eu até comentei quando eu cheguei, né? A igreja estava vazia. Eu falei, ah, que bom que não tem ninguém. Só assim eu oro mais. Aí quando eu peguei o microfone, aí eu vi a irmã lá já com a avental. Eu falei, não, irmã, ora aí. Aí, irmãos, através dessa oração, que ninguém, muitas vezes, não dá nada, né, pela primeira parte, eu fui curado, amém? Eu estou curado, eu cheguei aqui mal e eu estou curado, amém, igreja? Então pode bater palma para Jesus bem alegre. Oh, maravilha! Oh, glória! Irmãos, vamos iniciar o discipulado. Que a irmã que pediu oração, ela está aí ainda? Eu já fui embora. Está aí ainda, né? Irmãos, vocês que estão se preparando para se unir com a igreja, ocupe os primeiros lugares, tá bom? Procura chegar sempre pertinho do púlpito, porque não é a questão física, entendeu? Mas é um gesto de fé. Você se aproximando do púlpito, você está dando um sinal que você está interessado pelo que está sendo falado. Amém? E quem vai falar aqui não vai ser o irmão Péricles. Agora vai ser o Espírito Santo, tá bom? Então vamos abrir no Salmo 133, para a gente já começar o discipulado. E vai ser uma vitória muito grande hoje, viu? Deus está me revelando muita coisa aqui, viu? Mas eu só vou entregar na hora certa. Glória a Deus. Salmo 133. Deus poderoso, Deus maravilhoso. A excelência de um amor fraternal. Cântico dos degraus de Davi. Hoje nós vamos entrar num novo assunto, viu? É, hoje vai ser um novo assunto. E isso que bonito, o povo já ficando de pé, não precisa nem mandar, né? Os irmãos são espirituais mesmo. Não precisa nem mandar, o povo já fica de pé. Sinal que vocês estão querendo a bênção mesmo, viu? Cada gesto que você faz dessa natureza, você tem uma confirmação do céu na tua vida, viu? Vamos lá. Quem achou Salmo 133? Então vamos lá. Ó, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. Glória a Deus. É como óleo precioso sobre a cabeça, que desce sobre a barba de Arão, e que desce a orla das suas vestes, como o orvalho do Hermon, que desce sobre os montes de Sião.
porque ali o Senhor ordena a bênção e a vida para sempre. Levante a sua Bíblia, levanta a sua mão. Vamos falar com Deus nesses minutinhos. Senhor meu Deus, ó glória a Deus, poderoso, santo e maravilhoso Deus, ó Deus bendito, Deus verdadeiro, Deus amado, Senhor, nós te agradecemos, Senhor, por esta manhã gloriosa. Te agradecemos, Senhor, pela presença desse povo que já está aqui, Senhor, querendo ouvir o que o Espírito Santo diz às igrejas e aos nossos corações. Vai trazendo, Senhor, os que já estão se preparando para vir o mais rápido possível, Senhor, para que todos venham, Senhor, ao pleno conhecimento da Tua Palavra. Que não saia ninguém aqui, Senhor, com a dúvida, ó meu Deus, mas que o Senhor venha revelar, Pai, tudo que está escuro, tudo que está encoberto, que o Senhor venha revelar, Senhor, de uma maneira, Senhor, cristalina, Pai, de uma maneira clara, para que todos nós venhamos compreender, Senhor, qual é a Tua perfeita vontade em nossa vida, em nome de Jesus, amém. Pode ir assentar, irmãos. Você está sentindo algo gostoso? Então pode bater palma e dar glória, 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 glória. Oh, maravilha! Oh, meu Deus! Irmãos, nós estamos agora entrando numa outra, no outro assunto, né? Deus, ele me tocou para abordar um assunto muito importante. Mas vamos fazer uma recapitulação daquilo que a gente viu semana retrasada, porque a outra semana foi a oração com o missionário Davi Miranda, não foi? Então hoje, irmão, nós vamos entrar num assunto muito importante. Semana retrasada a gente falou sobre a internet. Quem estava aqui semana retrasada? Né? Os perigos da internet, né? Quer dizer, a internet é uma ferramenta importante no dia a dia das pessoas. Você pode facilitar a sua vida usando a internet, mas a internet também tem as suas armadilhas, né? E qual era a palavra-chave do estudo da internet? Quem se lembra? Rede. Internet quer dizer dentro da rede. Então, tem que ter cuidado para você não ser o elemento dentro da rede, mas que você seja o pescador utilizando a rede para ganhar almas para Jesus. Eu mando e-mail para as minhas primas lá de São Paulo, meu primo lá de São Paulo. Eu mando mensagem através da internet. Eu faço estudo bíblico. Eu tenho uma Bíblia que ela é uma Bíblia. É uma Bíblia virtual, né? Então eu tenho uma Bíblia que eu posso fazer pesquisa profunda, né, das coisas que estão escritas nela. Tudo isso usando a internet. Então existe o lado bom. Agora o lado tenebroso é quando a pessoa ela não se controla. A pessoa ela começa a ficar escravo da internet. Deixa de conversar com o marido, com a esposa, com o filho, com a filha, para ficar ali de frente da tela. Aí também, irmãos, daí se torna uma verdadeira rede para pegar a pessoa. O perigo é esse. E nós vimos isso. Vimos que a internet, ela agora vai ser gratuita no Brasil, em algum lugar já é. Então, quando a coisa é muito fácil, a gente tem que, ó, desconfiar. Então, muito cuidado, os irmãos que têm internet. Quem tem internet aí? Faz o sinal com a mão. O jovem tem, a irmã tem, a irmã tem. Então procura ter cuidado com os sites que você visita. No meu computador, né, que é esse aqui, eu coloquei um bloqueio. Não entra nada imoral e não entra nada de violência. Quando vem algum site que tenha algo imoral ou com violência, toca um alarme. Uma vez eu estava clicando lá, fizeram uma invasão no e-mail da minha esposa, né? Aí mandaram e-mail para mim como se fosse ela. Aí quando eu fui clicar, trocou o alarme. Falei, ah, não é possível minha esposa mandando um negócio desse. Aí quando eu fui ver, levou 3 dias para eu descobrir. Tá vendo? A minha esposa falou, ó,
na caixa de saída está aparecendo coisa que eu não mandei. Aí eu falei com ela, olha, estão hackeando o seu e-mail. Aí eu descobri que aquele e-mail que a minha esposa mandou para mim não era ela, mas era uma outra pessoa. Fiquei 3 dias, né? Imagina o clima que não ficou dentro de casa, né? Aquela dúvida, né? Porque sempre fica a dúvida, sempre fica. Você pode viver com a pessoa, você pode morar com a pessoa, mas se você vê alguma coisa contrária, você vai ficar na dúvida, não é verdade? A mãe, o pai, às vezes, vê o filho fazer coisa que vai dizer, irmão, que surpreende, não é verdade? Muitas vezes meu filho fala coisa que eu fico assim, que é isso, filho? Está entendendo? Então, o diabo ele pode se aproveitar disso para separar os casais, para colocar briga dentro de casa. Então tem que ter muito cuidado. Essas redes sociais, o Facebook, evita colocar detalhe da sua vida particular. Se você quer botar alguma coisa lá no Facebook, se porventura você tem, o Orkut, né, o Twitter, coloca só coisa evangélica. Coloca lá uma mensagem, coloca lá um versículo bíblico. Não coloca a particularidade da sua vida, não. Porque o diabo, ele está querendo saber detalhe da sua vida. Satanás, ele não lê pensamento, né? Pelo menos eu acho que Satanás, ele não lê pensamento. Mas se a pessoa começar a botar muita coisa da sua vida íntima, Satanás, ele se aproveita. Quem está entendendo? Então, o perigo da internet é justamente isso, irmãos. É a pessoa não vigiar. Está entendendo? É a pessoa, ela ser dominada. E aí ela acaba caindo na rede. Não é isso? Foi isso que a gente viu semana passada, né? E hoje está um surto de invasão de privacidade, né? O hacker chega lá no computador, né? Ele entra no computador da pessoa e vasculha a vida da pessoa todinha. Então está cheio disso por aí. E nos últimos tempos, e nós já estamos vivendo nos últimos tempos, o anticristo ele vai querer marcar os seus adeptos com a marca da besta. Mas para ele fazer isso, ele vai ter que ter o conhecimento da intimidade das pessoas. Então se você quer revelar uma intimidade sua, se você é o tipo da pessoa que gosta, né, de contar os seus segredos, conta para a pessoa certa. Essa pessoa certa é Jesus. Amém? Então o perigo está aí. Amém, igreja? Fica vigilante com esse negócio de internet. Os irmãos que têm internet, vigia também o tempo que você fica conectado. Se você fica o dia inteiro lá diante da internet, é porque tem alguma coisa errada. Não é verdade? Principalmente os jovens, né? Cuidado, tá bom, jovem? Entra no site, mas vê lá, bota um bloqueador. Os pais de família, as mães de família, coloca um bloqueador, porque tem como fazer isso. Botar um antivírus para bloquear tudo que é imoral e tudo que é violento, para não entrar nada que seja imoral na sua rede. Amém? Quem está entendendo, diga amém. Abre o olho para esse negócio de internet, para você não cair na rede. Amém, irmãos? Então, não é pecado a pessoa ter a internet, não é pecado, porque a internet ela é diferente da televisão. A televisão ela se torna pecado. Por quê? Porque na televisão você não tem controle. Na televisão não tem como você bloquear, você colocar um filtro. O que vem ali é o que está entrando, né? E a pessoa não tem tempo de chegar lá e desligar, não tem. E o que passa na programação são coisas que são do desagrado de Deus. Você não tem como escolher. É a programação que eles fazem. E hoje a pessoa, para ter um canal de televisão, para ter uma concessão para abrir um canal de televisão, a pessoa ela tem que seguir certas normas. E essas normas, irmãos, elas são criadas pelo próprio anticristo. O espírito do anticristo ele já está solto. E muitas vezes a mídia, ela vai fazendo a cabeça das pessoas para colocar na mente das pessoas tudo aquilo que o diabo quer. A pessoa não percebe, mas é algo feito de uma maneira tão terrível, de uma maneira tão sinistra, que a pessoa não percebe.
E quando a pessoa vê, pronto, já houve a separação dentro de casa, o filho já está lá nas drogas, o filho já está lá no homossexualismo, né? Estão querendo até proibir a gente de pregar contra o homossexualismo. Até isso estão querendo proibir, irmãos. E a gente sabe que o homossexualismo é pecado, né? É uma abominação um homem se deitar com um homem e a mulher se deitar com a mulher. Isso é uma abominação. E a mídia quer fazer com que isso fosse uma coisa normal. Então, a tendência do mundo é arrastar todo mundo dentro dessa rede e apresentar para o diabo. Irmãos, e a pessoa que está sendo cativa pelo diabo, essa pessoa, ela não é feliz. Você pode até ver as fotografias dos artistas, tudo de dente arreganhado, né? Mas eles não são felizes. Eles são pessoas atormentadas pelos demônios. E ali, muitos daqueles artistas, eles fazem pacto com Satanás para ter sucesso. Então, irmãos, tudo isso a gente sabe porque a gente veio de lá, né? Eu vim desse meio, né? Quando eu comecei a tocar nos bares, aí o dono do bar falou para mim: pô, Pedro, você não tem um santo, não? Ele fala um santo, né? Mas esse santo é o Satanás. Eu falei: não, não tem, não. É, porque para você ter sucesso, você tem que ter um santo. Ó, faz a sua cabeça, apresenta o seu trabalho, porque esse santo, ele vai te proteger, ele vai te dar sucesso. Na época até eu não era crente, né? Eu achei, ué, faz sentido, né? Faz sentido. Porque todo artista, ele tem um santo, né? Uma adora o São Jorge, outra aparece com a camisa de São Jorge, né? Até ri, né? Abre assim o paletó, a camisa lá, o desenho lá de São Jorge. Tudo isso, irmãos, é de procedência maligna. Mas são irmãos dessa vereda. Então, irmãos, abre o olho, porque a internet, ela tem tudo aquilo que o mundo tem. Para você tirar alguma coisa de bom ali, você vai ter que garimpar, você vai ter que ter muito cuidado, porque 90% é coisa para desviar o crente. Até mesmo a programação evangélica, você vai ver, você vai clicar lá na programação evangélica, é pastor lá pregando só abobrinha, falando só besteira, é pastor falando mal do pastor, é uma confusão danada. Então tem que ter cuidado, irmãos. Cuidado com essa internet. Se você puder usar o menos possível, né? Força menos a vista, pega a Bíblia, né? Tira o rosto um pouquinho da tela, que aquilo ali com o tempo vai prejudicando a vista também. Então, maneira, diminui um pouco, tá bom? A Bíblia diz que tudo é lícito, mas nem tudo convém, não é verdade? Então, cuidado para não exagerar na dose. Quem está entendendo, diga amém. Então, tá bom. Isso foi semana retrasada. Agora, hoje, a gente vai entrar num assunto muito importante. Eu não vou demorar muito nesse assunto, vai ser só hoje. Quem pegou, pegou. Quem não pegar, não pega mais. Vai ser só hoje. Só para vocês que estão aqui. Porque semana que vem, se Deus quiser, eu vou entrar em outro assunto. Então, o assunto de hoje é bibliologia. O nome é meio estranho, mas é muito importante. Esse assunto, para ensinar a pessoa a entender a palavra de Deus. Bibliologia quer dizer a ciência que estuda a leitura bíblica. Então, muitas pessoas pegam a Bíblia e parece que existe ali uma barreira. Lê, mas não entende nada. Então você vai pegar justamente o macete. Quem sabe o que é o macete? O jeitinho, né? Para você ler a Bíblia e não ter mistério para você. Então o primeiro passo é você ter o conhecimento que a Bíblia é a palavra de Deus. Quem sabia disso? A Bíblia é a palavra de Deus. Então, através da Bíblia, você vai entender o que Deus quer na sua vida. Se você observar na sua Bíblia, você vai ver que tem as abreviações dos livros da Bíblia. Algumas Bíblias, bem aqui, ó, no lado direito, assim no canto, você vai ver um monte de negocinho aqui escrito com abreviação. Ali são os livros da Bíblia.
Então, por exemplo, você vai querer procurar o Salmo, né? Salmo 51. Aí você vê do lado, você vê lá a abreviação. Aí você vai ver Salmo. Aí você vai ver a abreviação de Salmo. S-L. Aí você sabe que é Salmo. Aí você pega lá naquela orelhinha e abre, já cai em cima de Salmo. Isso ajuda muito a pessoa, né, a achar rápido o versículo bíblico. Eu já não uso mais isso, porque, né, desde 1992 eu aceitei a Jesus. Então, com o tempo, você vai pegando velocidade para você achar os versículos da Bíblia. Isso vem com o tempo. Mas no começo, a pessoa que tem dificuldade, você pode recorrer a esse artifício. Você pega do lado, você vê o livro que você quer, vem abreviado, né? Se você quiser achar tipo Romanos, aí vai aparecer RM. Aí você pega lá RM e puf, já cai em Romanos. Quem entendeu, diga bem. Amém. Isso é só uma introdução, porque tem que explicar isso, né? Agora, você precisa ler a Bíblia. Por quê você precisa ler a Bíblia? Por que você precisa conhecer a Bíblia? Pelo seguinte, 1 Pedro capítulo 3, versículo 15. Ó, abriu na página certinho, tá vendo? É experiência. 1 Pedro capítulo 3, versículo 15. Está escrito: antes santificai a Cristo como Senhor em vosso coração, e estais sempre preparados para responder com mansidão e temor a qualquer que vos pedir a razão da esperança que há em vós. Então isso quer dizer que se alguém chegar perto de você e perguntar alguma coisa sobre a sua fé, você vai saber responder. Por quê? Porque você já, de antemão, você já tinha lido na Bíblia, ou você já tinha ouvido. Não é verdade? 2 Timóteo capítulo 2, versículo 15. 2 Timóteo capítulo 2, versículo 15. Vamos ver o que diz. 2 Timóteo capítulo 2, versículo 15. Salvar-se. Não, peraí. 2 Timóteo capítulo 2, versículo 15. Aleluia. Procura apresentar-te a Deus aprovado, como obreiro que não tem de que se envergonhar, que maneja bem a palavra da verdade. Você entendeu? Vou repetir. Procura apresentar-te a Deus aprovado, como obreiro que não tem de que se envergonhar, que maneja bem a palavra da verdade. Então você tem que procurar ser um obreiro. O obreiro não é um operador, um Daniel, um presbítero, um diabo. Obreiro é todo aquele que levanta a mão e aceita Jesus. Quem está entendendo, faz o sinal com a mão. Quando você levanta a mão e aceita Jesus, pronto, você já é obreiro. Você já tem uma missão. Você já tem um trabalho para fazer. Você já foi chamado e você já foi escolhido. Então, o obreiro aprovado é aquele que leva a nota boa, né? Ele tem que estar preparado, ele tem que manejar a palavra com desembaraço. Você deve usar a palavra de Deus sabiamente. Para você usar a palavra de Deus sabiamente, você tem que ter conhecimento dela. Não é verdade? Porque se alguém falou alguma coisa que está ao contrário do que está escrito na Bíblia, você já vai dizer: ó, oh, não, isso daí está errado. Você vê esse negócio de internet? Aí, ontem mesmo, eu estava vendo um comentário de um pastor, e esse pastor, se é que pode chamar de pastor, né? Estava dizendo que o Espírito Santo não existe. Falando: ah, os evangélicos, coitados, eles estão adorando vários deuses. Falando assim, o pastor. Aí ele querendo dizer que o Espírito Santo não existe. Agora, interessante, a Bíblia diz que no céu
São três que testificam, não é verdade? Você pegar lá em João, 1 João, você vai ver que no céu são três que testificam. E quem são esses três que testificam? É o Pai, o Espírito e a Palavra. A Palavra é Jesus, não é verdade? Então quer dizer, são três. O nosso Deus, o Deus que nós adoramos, Ele é Pai, Ele é Filho, Ele é também Espírito Santo. Não é verdade? Quando o apóstolo Paulo, ele chegou lá em Samaria, ele perguntou se os crentes lá de Samaria haviam recebido o Espírito Santo. E eles responderam assim, de maneira, olha, nós nem sabíamos que existia o Espírito Santo. Então, irmãos, a gente vê que o Espírito Santo é Deus. Se você pegar em 1 João capítulo 5, versículo 7, você vai ver, porque três, não é um e não é dois, é três que está escrito aqui. 1 João capítulo 5, versículo 7, porque são três, são os que testificam no céu, o Pai, a Palavra e o Espírito Santo. E esses três são um. Então quer dizer, são três. E três são os que testificam na terra. Você está entendendo, irmãos? O Espírito Santo é Deus. E ali você vê lá o pastor pregando, dizendo que o Espírito Santo não existe. É mole? Então cuidado quando você clicar na internet. Cuidado. Vê que igreja é esse pastor. Vê que tipo de fé esse pastor declara. Porque, irmãos, muitos vão se apresentar vestidos de ovelha. A Bíblia diz que Satanás, ele se disfarça de anjo de luz. Se possível fora, enganaria até os escolhidos. Mas não vai enganar a nós, porque não é possível enganar a nós. Mas para você não ser enganado, você tem que ter a Bíblia, você tem que ter a palavra de Deus. Porque na hora que o falso profeta vier com uma mentira, você já, na mesma hora, você declarar: olha, falso profeta, o Espírito Santo existe mesmo, porque a Bíblia diz que são três que testificam no céu: o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Quando Jesus foi batizado no Rio Jordão, houve a voz do céu, que era a voz do Pai: este é o meu Filho amado, em que me comprazo. Veio a forma corpórea de uma pomba, que era o Espírito Santo. E o Filho de Deus, Jesus Cristo, ele desceu às águas para cumprir a justiça de Deus. Então você pode declarar isso em cima daquilo que você já conhece na Bíblia. Quem está entendendo? Glória a Deus. Você deve se defender através da palavra de Deus. O obreiro, a obreira, deve manejar a palavra da verdade com sabedoria, não é verdade? Então vamos lá, continuando. E a Bíblia, ela sempre chama atenção para o povo buscar o conhecimento através da palavra de Deus. Isaías capítulo 34, versículo 16. Olha só como é que eu acho rápido, ó. Já achei. 34, versículo 16. Se você não conseguir acompanhar, anota para você depois em casa você ler, tá bom? Se quiser caneta, tem mais quatro canetas ali. Vamos lá. Buscai no livro do Senhor e lede. Olha aí a palavra de Deus falando, viu? Buscai no livro do Senhor e lede. Nenhuma dessas coisas falhará, nenhuma nem outra faltará, porque a sua própria boca o ordenou, e o seu espírito mesmo as ajuntará. Você está vendo? Você vê, aquele falso profeta disse que no Antigo Testamento nem falava do Espírito. Olha que mentiroso. E aqui está o Espírito aqui de novo. O próprio Espírito de Deus é que vai fazer se cumprir tudo que está escrito no livro, que é a palavra de Deus.
Então, irmãos, tem aqui. A palavra de Deus, ela está aqui na Bíblia. Foi revelada para nós. Quem está entendendo? A palavra de Deus foi revelada. Está aqui na Bíblia. Ninguém pode mudar esse livro. Amém? E Deus, ele quer que a gente busque no livro, porque o próprio Jesus, ele disse, né? Examinai as escrituras, porque nelas cuidais aprender de mim, e são elas que de mim testificam. Você está entendendo? Então a Bíblia é a própria palavra de Deus. Ela não contém a palavra de Deus. A Bíblia, ela é a palavra de Deus. A gente já vai chegar lá para a gente entender melhor. Então, a pessoa que lê a Bíblia, ela deve ler também com espírito de oração. Porque a pessoa lê só a Bíblia e não tiver o Espírito Santo, também não resolve. Porque muita coisa que está escrito na Bíblia só é revelado através do Espírito Santo. Não é sabedoria humana só. É as duas coisas. Porque Deus, ele trabalha junto com a gente. Ele usa a nossa personalidade. Isso a gente vai ver mais lá na frente também. Ele não violenta a personalidade de ninguém. Se você é alegre, Deus, ele vai usar a sua alegria para ganhar as almas do seu reino. Se você é uma pessoa fechada, Deus vai usar a sua maneira de ser fechado mesmo para ganhar almas também para o reino dele. Porque a vida da pessoa fechada, ela chama atenção, né? A pessoa se aproxima, vamos ver, porque aquela pessoa é tão fechada, né? Tem isso também. Então Deus, ele usa da maneira que ele quer. Ele jamais vai querer mudar a sua maneira de ser. Você está entendendo? Ele jamais vai mudar a sua maneira de ser para enquadrar você, para você ficar igual um robozinho. Deus, ele jamais fará isso. Deus, ele vai usar a sua maneira de ser e vai revelar para você, através da sua maneira de ser, a maneira certa de você agir. Você está entendendo? Ele não vai criar nenhum robozinho, não, viu? Deus, ele respeita a individualidade de todo mundo. Porque a pessoa lendo a Bíblia e não tendo o temor de Deus, ela vai ficar uma pessoa fria. Ela vai ser uma pessoa, sabe como? Vai achar que está todo mundo errado. Só ela que está certa. Vai ficar uma pessoa insuportável, né? Quem já viu gente assim? Crítico. Tudo está errado para ele, né? Sei o quê? Só ele, só ela, está certo. Isso também, Deus, ele não vai se aproveitar disso. Por quê? Porque a personalidade de Deus não é essa. Você está entendendo? A personalidade de Deus respeita cada um dos seus filhos. Porque senão Deus, ele faria todo mundo com o mesmo rosto, né? Você vê quantas pessoas tem aqui, cada uma tem um semblante diferente, meu Deus. Cada uma tem um olho diferente, uma boca diferente, um nariz diferente, uma orelha diferente. Por que Deus, ele teve esse trabalho todo? Você já parou para pensar? Trilhões de pessoas nascem, uma diferente da outra, irmãos. Já parou para pensar nisso, irmão? Porque Deus, ele não quis fazer robozinho, não. Deus não quis fazer bonequinho de marionete, não. Deus, ele tem filhos. E a esses filhos, Deus, ele revela a sua santidade. Então a leitura da Bíblia tem que ser acompanhada com o Espírito Santo. Porque senão fica um crente besta, um crente formalista. Está entendendo? Agora, o Espírito Santo, né? Ou diz que tem, né? A pessoa que se diz espiritual e não tem conhecimento da Bíblia, também não vai dar certo, né? Vai ficar aquele crente saci, né? Só com uma perna, só pulando. Tem que ter as duas pernas. Tem que ter a palavra de Deus, o conhecimento da palavra de Deus, e tem que ter também o poder de Deus, que é o Espírito Santo. Tem pregador que prega, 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 você não vê um milagre, você não vê uma libertação, você não vê uma cura. Não resolve. Não resolve. Tem que ser as duas coisas. Se a pessoa prega que Jesus cura, então o povo quer ver a cura. Quem está entendendo? Glória a Deus! Se o pregador está pregando que Jesus liberta,
O povo quer ver a libertação. Quem está entendendo? As duas coisas têm que andar junto. A leitura da Bíblia, ou se você tem dificuldade de leitura, pede para alguém ler para você. Compra lá um CD, né, da Bíblia, R$9,90. A Bíblia falada, ali na livraria, eu acredito que tem. Só que ali está mais caro um pouquinho, né? Um pouquinho, não, um pouco. Mas na banca de jornal você compra o CD. A Bíblia narrada, você ouve. Ah, irmão, peraí, eu não sei ler. Ah, você não lê, mas você ouve? Ouço. Então tá. Pega o CDzinho e roda lá para você ouvir a palavra de Deus. Irmãos, as duas coisas têm que andar junto. O Espírito Santo e a palavra de Deus. Porque se a pessoa começar só nessa de Espírito Santo, e mistério, e manto, e não sei o quê, só nisso, e não ter palavra de Deus, vai virar um crente desequilibrado. Quem já viu? Crente desequilibrado. Ele roda, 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 daqui a pouco ele cai, bate com a cabeça, se machuca todo. Isso daí não é Espírito Santo. Isso daí é desequilíbrio. E o povo do mundo chama de fanatismo, né? Mas para nós é desequilíbrio, porque tem que ter as duas coisas. Tem que ter o Espírito Santo, mas tem que ter também o conhecimento da palavra de Deus. Para também não estar falando abobrinha, né? Chega lá, testemunho de Jeová, eles torcem a Bíblia todinha, aí chega lá, manda um monte de versículo bíblico lá pro crente, né, que não tem conhecimento da Bíblia, aí o crente fica até meio confuso, acaba indo lá pro lado deles. Quem está entendendo? Tem que ter as duas coisas. Continuando. Outra coisa, irmãos, o tempo que nós levamos dedicando a nossa atenção. Tem crente que ele come, né, falando assim, de uma maneira simbólica, tanta coisa que acaba perdendo o apetite para a palavra de Deus. Ele lê revista, lê jornal, lê não sei o quê, lê o noticiário e acaba ficando sem força para ler a Bíblia. Você tem que vigiar, porque a facilidade de você ler uma revista é maior. Lá está a figura, tá, né? Aquele cheirinho gostoso da revista, né? Quem gosta de ler uma revistinha novinha em folha? Quem gosta? Eu gosto. Mas você tem que ter cuidado, porque às vezes a pessoa fica tanto tempo ali lendo a revista e não vai ter depois tempo nem força, né, para ler a Bíblia. E é preferível você ler a Bíblia, irmão. Nenhuma leitura substitui, irmãos, a leitura da Bíblia. Amém? Eu, às vezes, também eu tenho que me policiar. Eu fico lendo muito o noticiário. Aí, quando eu vejo, fiquei ali 2, 3 horas só lendo o noticiário. Aí, eu vou pegar a Bíblia e, quando começo a ler, aí bate aquele sono. Aí, tem que vigiar. É preferível você ficar 3 horas lendo a Bíblia e, depois, quando for pegar o noticiário, você sentir o sono. Mas nunca acontece isso. É o contrário. Satanás não é bobo. Satanás, ele não nasceu ontem, não, viu? Ele vai botar sono na hora que você abre a Bíblia e lê. Mas na hora que você está lendo o jornal, você está lendo a revista, Satanás, ele até te desperta. Vai, vai, continua, ó, na página ali, tal, vai falar daquela atriz ali que abandonou o marido, agora está vivendo com outro. Vai lá, vai lá. Aí a pessoa fica curiosa para saber. Ih, deixa eu ver, saber a fofoca. Aí o diabo vai só minando as forças espirituais para a pessoa ler a Bíblia. Isso dá um sinal de alerta. Esse estudo bíblico, pastor Calil, Deus, ele me revelou esse estudo bíblico. Maravilha. Mas também é só hoje. Hoje é o último. Quem chegou, chegou. Domingo que vem já é outro assunto. É outro manto. Quem está entendendo, diga amém. Então, cuidado, irmãos. Cuidado com esse negócio de ficar lendo muito jornal, muita revista e não ler a Bíblia. Por que você só sente sono quando lê a Bíblia? Já parou para pensar? Então anota isso aí, viu? Ó, durante a leitura bíblica, é preciso verificar quem está falando, para quem está falando e para que tempo está falando e em que sentido está falando. Você está entendendo? Quando você pega a Bíblia, você tem que ver qual é o assunto ali, qual é o contexto da situação, para você entender bem, né?
Outra coisa, o que está registrado na Bíblia é revelação e é inspiração bíblica. Mas na Bíblia você vai encontrar pessoas falando mentira, não é verdade? Lá no livro de Juízes, no capítulo 16, Sansão ele mentiu. Quem sabia disso? Que Sansão ele mentiu para Dalila, né? Dalila queria saber o segredo da força de Sansão. E Sansão ele mentiu várias vezes para Dalila, até que acabou falando a verdade, né? Mas as mentiras de Sansão estão registradas na Bíblia. Mas isso não quer dizer que a Bíblia é mentira. Quem está entendendo? Então isso é importante, não é verdade? Lá em 2 Samuel capítulo 1, versículo 6, também tem o Amalequita que falou mentira. Ele apresentou a cabeça de Saul para Davi como se ele tivesse matado Saul, né? Ele falou mentira, mas na verdade Saul, ele se jogou em cima da lança. Ele se matou, ele suicidou. Então essa mentira foi registrada na Bíblia. Mas isso não quer dizer que a Bíblia é mentira. A mentira foi registrada para o povo que lê aquilo ver qual é a consequência da mentira. O Amalequita ele foi morto só porque falou essa mentira. A Bíblia fala também lá em Gênesis que Abraão ele mentiu para Abimeleque, dizendo que Sara era sua irmã. Na verdade era irmã, né? Mas na verdade foi uma mentira pela metade, porque Sara, além de ser irmã de Abraão, era também a esposa dele. Só que Abraão ficou com medo do faraó, ou do Abimeleque, né? Querer matar ele para ficar com a esposa dele. Sara tinha 90 anos, mas era uma gata. Deus ele preservou a beleza de Sara. E Abraão ele ficou com medo de faraó ver lá. Então vou fazer o seguinte, vou dizer que sou irmão, porque se ele quiser ficar com ela, fica com ela, mas pelo menos não me mata. Quem está entendendo? Mas isso foi uma mentira. Mas essa mentira foi registrada na Bíblia. Mas não quer dizer que a Bíblia é mentira. Deus ele revela as consequências. E as consequências da mentira de Abraão prejudicaram a ele. Lá Abimeleque, ele ficou turbado. E depois Abimeleque descobriu: por que você não falou para mim que era sua esposa? Senão eu te trataria muito bem. Está vendo? Ele com medo de ser morto. E Abimeleque disse: não. Depois com o faraó foi a mesma coisa. Falou mentira, dizendo que era irmã, né? Na verdade era irmã. Foi uma mentira pela metade. Mas diante de Deus, irmãos, não tem mentirinha. Diante de Deus é tudo ou nada. É sim ou não. Não tem verdade pela metade e não tem mentirinha pela metade. Por isso que nós abrimos aqui o verbo. Nós dizemos, irmãos, que para servir a Deus tem que ser em santidade. Amém? Não pode ser de qualquer maneira, não. Amém? Então vamos lá. Rapidinho, já estou na segunda parte, vamos para a terceira. Ah, e você sabe o que significa a Bíblia? Olha, irmãos, a palavra Bíblia, ela começou, né, desde o tempo que os chineses inventaram o papel. O papiro é uma planta e dessa planta se fabrica o papel. Então, no século II, os gregos chamavam de biblos, a folha de papiro para escrito. E biblion é um rolo pequeno que continha alguma coisa escrita. Só que a Bíblia é o plural de biblos, né? Então